Bom, dessa vez nós vamos falar sobre o Debian Copyright no formato 1.0. Esse é o formato que o Debian Copyright usa atualmente e existe uma norma para utilização desse formato. E um dos problemas que nós temos hoje em dia é a conversão do formato antigo para esse 1.0. Então nós vamos ver todas as nuances, né, dessa conversão e também os cuidados que nós temos que ter para nós não sairmos do formato. Então, o formato 1.0 ele foi estabelecido pela DEP 5. As DEPs são propostas de padronização de alguma coisa no Debian. Então você pode ver todas as DEPs em dep.debian.net. Aqui nós temos esse site e você vai ver tudo que já foi aceito, que não foi aceito, foi rejeitado, que está em rascunho, que é um candidato, etc. A DEP 5 é que falou do novo modelo de Debian Copyright, que terminou dando origem ao formato 1.0. O formato 1.0, ele tem um site específico, que é justamente esse que está sendo mostrado aqui. E é interessante que esse documento seja lido por todo mundo que empacota, ele não é muito longo e ele traz muitos esclarecimentos. Bom, vamos fazer algumas considerações sobre a GPL. É comum as pessoas que são iniciantes em empacotamento verem um arquivo copy e lá dentro uma GPL2 ou uma GPL3 e falarem assim: pronto, o código do upstream é GPL2 ou é GPL3. Não, isso não quer dizer nada. O que conta no upstream são os cabeçalhos dos arquivos. Então, digamos que você tem um arquivo .c, um arquivo .h, só isso, mais nada. E também um arquivo copy citando a GPL, né? Dentro tem o texto completo da GPL2. Aí você vai dizer assim: pronto, esse programa ele é GPL2. E como lá dentro do texto é o texto padrão da GPL, diz assim: GPL2 ou versão mais nova, você vai falar: esse programa é GPL2 Plus, GPL2 mais, porque tem um arquivo copy com a GPL lá dentro, o texto da GPL lá dentro, e diz que serve também uma mais nova. Só que se nós analisássemos, estamos supondo, né, os cabeçalhos do arquivo .c e do .h, poderíamos encontrar lá dentro o seguinte: este programa é BSD de três cláusulas, nos dois. Bom, o programa então não é GPL, só porque tem um copy lá dentro. Na verdade, os dois arquivos que fazem as coisas acontecer, que são os dois de código, eles estão licenciados sob a BSD. Então o programa é BSD e não tem nada a ver com a GPL, apesar de lá dentro ter um arquivo copy com o texto da GPL. Então, nós temos que ter muito cuidado com isso. Ainda mais, se o upstream, né, ele usar a GPL2 ou 3 e não for específico nos cabeçalhos quanto a permitir versões mais recentes ou não, nós não sabemos qual é a intenção real do upstream. Pode ser que ele só queira GPL2 ou pode ser que ele, sem querer, tenha esquecido de mencionar. No Debian, nós consideramos que se o upstream não falar nada, se ele realmente não escrever esse mais, o plus, né, que é o later, ele não tem o mais. Então, digamos assim, nós temos um código de upstream, nenhum cabeçalho fala nada sobre licença e tem apenas o texto da GPL2 dentro do arquivo copy. Esse texto, por padrão, esse é o padrão que você copia e cola do site da Free Software Foundation, tem escrito lá GPL2 ou mais nova. Só que esse é o texto padrão e a gente não sabia a intenção do upstream. Então,
esse código para o Debian é GPL2 e não GPL2 mais, GPL2 plus. O upstream, como eu já disse, ele tem que ser bem específico, ele tem que se pronunciar nos cabeçalhos ou no readme, por exemplo, ou em outro lugar dizendo assim: a minha licença é GPL2, GPL3 mais, para a gente considerar esse mais, ou later version, por exemplo, uma versão mais nova. É interessante que o texto da licença que for utilizada pelo upstream sempre apareça de alguma forma no código fonte. Pode ser o texto da GPL, pode ser só uma citação em um cabeçalho, uma citação em um readme, mas o texto tem que aparecer. O Debian, ele aceita apenas a indicação do nome da licença em alguma parte do código-fonte. Agora, se o upstream resolver citar isso em outro lugar, por exemplo, no site dele, não no código-fonte, apesar disso ser mais complicado um pouquinho, você pode aceitar desde que a licença aceite isso. Exemplo, a licença BSD, ela tem determinadas cláusulas que dizem o que você pode ou não fazer, e só isso. Já a licença GPL, ela tem as cláusulas dizendo o que você pode ou não fazer, mas no texto da licença ela diz: se você quiser usar a GPL no seu programa, você tem que colocar um pequeno texto da GPL dentro do seu programa. Isso está aqui no texto da GPL, ó. Essa aqui é a GPL3, por exemplo. E se a gente for lá no final, ele vai dizer o seguinte: como aplicar estes termos nos seus programas? E ele fala o seguinte, que você deve anexar os seguintes avisos ao programa. Então você deve escrever isso aqui dentro do programa. Ok, o Debian, ele é um pouco mais flexível quanto a isso. Se o upstream não escrever isso dentro do programa e só dizer assim: este programa está sob GPL3+, pronto. Ou GPL3 or later, pronto. Tá, o Debian aceita, é GPL3+. Agora, se ele disser isso no site, como a GPL obriga a indicar dentro do código-fonte, nada feito. Você não pode empacotar isso, a não ser que o upstream mude a situação. Se for uma licença BSD, aí já pode empacotar, aí já não tem problema, mas você vai ter que indicar lá no empacotamento, por um campo comment, que eu vou mostrar depois, que da onde você tirou essa informação de licença. Aqui eu tenho um outro exemplo, eu peguei aqui aleatoriamente um site no GitHub, isso é um simples Hello World, tá? Eu tenho aqui um readme, que só diz Hello World, mais nada. Eu tenho um Hello, que seria um executável, mas está vazio. E eu tenho um Hello.c, que é um código C, que tem aqui um pequeno cabeçalho com o nome do autor, a data de criação e mais nada. Acabou. Esse programa não tem uma licença explícita, então ele não pode ser empacotado para Debian. Isso aqui, na verdade, do jeito que está, no duro, você nem poderia baixar e usar na sua máquina pessoal, porque você não tem licença para isso. Licença tem que dizer tudo o que o usuário pode fazer. Em princípio, o que não está dito, não pode ser feito. Quando a gente está empacotando, a gente tem uma área onde a gente coloca o licenciamento do programa do upstream, e outra área onde a gente bota lá a licença do empacotamento. É aquela parte que diz files, dois pontos, Debian/*. Essa é a licença do empacotamento. A gente tem que ter um cuidado para a licença do empacotamento não ser incompatível com a do upstream. Porque se isso acontecer, nós não vamos poder, por exemplo, enviar os nossos patches para o upstream. Exemplo, o upstream, ele usa GPL2 e nós empacotamos com BSD de três cláusulas. A BSD de três cláusulas diz que você pode fazer o que quiser com o código fonte, inclusive fechar o código e torná-lo comercial.
Eu gosto muito da BSD. Cada um tem uma opinião. Tem gente que não gosta, prefere algo que seja sempre aberto, mas a BSD, na minha opinião, ela é a que te dá os maiores direitos, inclusive o de fechar o código e vender. Tudo bem que isso aí vai anular a transmissão do conhecimento, mas por outro lado, te dá uma liberdade também que você pode realmente fazer o que quiser. E grandes códigos estão sob BSD. Exemplo, o código do TCP/IP está sob BSD. E nem por isso deixou de existir. Lógico, algumas pessoas, alguns fabricantes de software fecham o código e modificam, mas o TCP/IP standard existe, nós podemos usar e está sob BSD. Então, como você pode fazer o que quiser com a BSD, se você tem o upstream usando GPL2 e o teu empacotamento é BSD, se você mandar um código para o upstream, um patch, por exemplo, quando o upstream receber esse patch, que é BSD, e colocar dentro do código dele, esse patch teria que virar GPL2. E a BSD permite isso. Então, são compatíveis. Agora veja, ao contrário, digamos que o upstream está usando BSD e o teu empacotamento é GPL2. Se você fizer um patch e mandar para o upstream, como o GPL2, se ele usar esse pedaço de código GPL2, ele tem que estar sobre GPL2, ele vai ter que relicenciar o código dele de BSD para GPL2, dependendo das condições que ele usa esse código que você mandou. Então, você está interferindo diretamente no upstream e você está incompatível com ele. Como é que se faz então? No empacotamento, lá no Debian asterisco, files dois pontos Debian asterisco, ou você usa a mesma licença do upstream, no caso de ser GPL, você tem que tornar mais aberta. Exemplo, o upstream é GPL2. Você não coloca, se você for usar a mesma licença, GPL2. Você bota GPL2 mais. Porque se o upstream mudar para GPL3 um dia, por exemplo, você continua compatível com ele. Ou você usa uma licença totalmente aberta, que é no caso a BSD de três cláusulas, ou de duas cláusulas, eu prefiro a de três, ou a MIT, são dois exemplos. Porque aí não interessa o que o upstream está usando, via de regra o que você mandar para ele vai servir. Ah, na hora de converter para o formato 1.0, o mais importante é o seguinte. Temos que entender que no Debian Copyright nós vamos colocar tudo que o upstream estiver declarando e não o que nós vamos usar. Exemplo, se o upstream disser que você pode usar o programa dele como MIT ou GPL3, você não pode colocar no Debian Copyright GPL3 porque você gosta da GPL3 e você resolveu usar o programa dele como GPL3 para empacotar. Não é assim que se pensa. Não é esse o raciocínio. O raciocínio é o seguinte: o Debian Copyright ele é um arquivo que condensa todo o licenciamento do programa de acordo com o que o upstream disse para o usuário. Então você vai ter que colocar lá que esse programa está licenciado como MIT ou GPL3. Você vai ter que escrever as duas. Então fica MIT ou GPL3. Tá? Então você não declara o que você está usando, você declara o que o upstream disse que o usuário pode usar. Nesse caso, nós tivemos um caso típico de duplo licenciamento. Você tem duas licenças possíveis para o mesmo código. Quando se vai fazer a conversão para o formato 1.0, a gente tem que verificar cada arquivo do upstream. Para isso, é interessante usar esse comando grep que está aqui, que procura tudo que é copyright ou public domain. A regra lá do formato 1.0 é o seguinte: se tem alguma linha copyright dentro do código do upstream, você é obrigado a declarar essa linha. Agora, digamos que o upstream ele tem uma linha copyright que cita o nome dele e ele tem um arquivo authors que cita o nome dele e o outro, mas não tem nenhum copyright lá dentro. Você não é obrigado a declarar o nome dessa outra pessoa. Pode, mas não é obrigado. Você só é obrigado a declarar o que tem
copyright ou public domain. No caso, ao verificar changelogs do Debian para fazer a parte ali dos direitos autorais de quem já fez empacotamento, basta utilizar esse outro egrep aqui. Nós vamos ver isso na prática já já. Agora, muito importante, não confie em trabalhos anteriores que estão no Debian, ou seja, de pacotes anteriores à versão 1.0. É porque antes da versão 1.0, normalmente só se declarava a licença principal que o upstream tivesse colocado lá, tivesse declarado num readme ou coisa assim. Então, assim, ele falava, meu programa é GPL3, muito bem. Não se olhava com grandes detalhes o código dele, e se colocava lá, olha, o upstream ele usa um código GPL3. Isso hoje em dia não é mais verdade, nós temos que olhar arquivo por arquivo, e fazendo isso, nós estamos encontrando muitos pacotes com restrição de liberdade. Isso ao analisar arquivo por arquivo. Vou dar dois exemplos aqui de pacotes que eu já encontrei, por exemplo, que estavam na main, né, na árvore principal do Debian, e não poderiam estar lá, porque eles têm restrição de liberdade. E um cabeçalho 1.0 básico, ele deve conter o seguinte, a linha format, que vai dizer o que está sendo utilizado o formato 1.0, a linha upstream name, aqui você vai colocar o nome do programa, como o upstream usa. Por exemplo, tem um caso que o upstream tem um simulador de rede que se chama Core, C-O-R-E, mas no Debian ele se chama Core-Network, porque Core é um nome muito comum. Então, se você for baixar do Debian, ele se chama Core Network, mas aqui no upstream name vai entrar Core, inclusive tudo em letra maiúscula, C-O-R-E em letra maiúscula, como o upstream coloca no site dele, porque esse Core é uma sigla. Source é a URL de onde você fez o download do código-fonte. Geralmente é igual a homepage do upstream, mas às vezes acontece da homepage ser uma e o local de download ser outro. E há informações importantes na homepage, no local do download só tem o download. Então, lá no Debian Control, onde diz homepage, no campo homepage, você vai colocar realmente a homepage do upstream. E aqui você vai colocar o ponto de download. Outro fato importante, quando se for fazer a conversão para 1.0, é que há textos padronizados pelo Debian para as licenças mais comuns. Um exemplo, o texto antigo da GPL citava o endereço da Free Software Foundation, o endereço físico, né, onde o carteiro ia lá, né? O problema é que esse endereço já mudou e muitos arquivos estão desatualizados. E mesmo os que estão desatualizados podem ficar daqui a um tempo porque endereços mudam. Então, nem a Free Software Foundation está utilizando mais esse recurso de colocar o endereço físico. Agora se coloca a URL. Se nós voltarmos lá na licença GPL, vocês vão ver que aqui ele declara o endereço do site onde você pode encontrar a licença. E não mais, como era antigamente, o endereço físico, né, da Free Software Foundation. Então, quando você quiser colocar o texto padrão das licenças mais comuns, é só olhar nesse local aqui, o SR Share Deb Helper DHMake License. Se você tiver o Deb Helper, o DHMake, o pacote DHMake instalado, você vai ver esses endereços. Então, se a gente fizer um ls usr share deb helper DHMake license, são essas licenças que você vai encontrar lá. A Apache, que é a 2.0, a Artistic, a BSD de três cláusulas, GPL2, GPL3, LGPL2, LGPL3 e MIT. No caso de você precisar da LGPL 2.1, basta você editar essa GPL2 e transformar em GPL 2.1. Vou dar um exemplo aqui, por exemplo, do texto da GPL2 que nós temos aqui. Eu tenho que, na verdade, colocar o caminho completo, né? E aqui eu vou trocar por um less. Então nós podemos ver, ó,
o texto da GPL2, inclusive com o site e com uma notícia que você deve colocar sempre que possível, sempre que isso existir, que dentro de sistemas Debian, o texto completo, que esse aqui é só o resumo, né, da GPL está nesse endereço, ou da LGPL, etc. Uma outra coisa é interessante que não se usa mais esse ponto zero aqui. Tem FTP Master que está voltando o pacote pedindo para retirar o ponto zero, né? Então a gente só coloca GPL-2 mais. Esse é um template, está desatualizado, mas quando você for usar isso aqui, sempre tira o ponto zero. Há também textos de licenças completas, como citado ali naquele lugar, né, naquele texto que nós acabamos de ver, em USR Share Common License. E aí você vai ter essas licenças aqui. E aí você vai encontrar outras, tipo a GFDL, a GPL1. A GPL1, ela tem também uma parte resumida. Se a gente der uma olhada aqui, esse já é o texto completo, né? Se a gente olhar, por exemplo, a GPL2, ela vai estar completa. Toda ela aqui, vamos até o final, e aqui aquele texto menor dizendo como utilizar. No caso da GPL1, nós teremos a mesma coisa. Se formos com page down, tem toda ela, e no final você vai ter o texto dizendo como colocar no código. Isso é importante porque ninguém mais faz texto com GPL1, por isso que não tem a GPL1 curta lá no outro diretório que nós vimos. Mas às vezes você está convertendo para o formato 1.0 um pacote muito antigo que o programa do upstream usa GPL1. Aí você vai precisar desse texto. Lembrando que você deve retirar essa parte aqui que fala do endereço físico, colocar o URL da Free Software Foundation que aponta para a GPL1 e colocar também que nos sistemas Debian o texto completo da GPL1 está nesse diretório que nós estamos agora. Então aqui você tem textos completos de várias licenças. Quando não tiver aqui o texto completo, aí você copia e cola a licença que está lá no upstream, coloca todinha dentro do Debian Copyright. Um outro aspecto é que quando o upstream estiver utilizando AutoTools, nós não precisamos citar no Debian Copyright o licenciamento de cada arquivo do AutoTools. Isso já foi dito lá na videoaula sobre AutoTools, mas a explicação é porque no AutoTools, geralmente ele está sobre GPL2, mas tem uma cláusula no final que fala que, como uma exceção especial à GPL, se você distribuir este arquivo como parte de um programa que contém os scripts de configuração gerados pelo AutoConf, você pode incluir tudo isso que foi gerado e essa parte do AutoConf, do AutoTools, sobre os mesmos termos que você está usando no resto do programa que você fez como upstream. Ou seja, de uma forma geral, entende-se que quando você usa AutoTools dentro de alguma coisa do upstream, você não precisa licenciar as ferramentas básicas do AutoTools, né, colocar no licenciamento, como AutoConf, AutoMake, e tudo que for gerado por eles, na verdade, apareceu dentro do seu código. Você não buscou de nenhum lugar. Então isso entra, tudo isso entra nos mesmos termos do seu código e, de certa forma, fazendo uma vista grossa, dá para entender que você vira upstream disso tudo. Então você não precisa declarar cada arquivo do AutoTools no Debian Copyright. Pode ignorar todos. E lá na aula de AutoTools tem lá uma relação dos arquivos que estão englobados aqui por isso. Com relação à licença MIT, ela tem diversas variantes, né? Diversas mesmo. E no caso de não ser MIT original, você pode, sendo uma variação, você pode usar lá no, na hora de colocar no Debian Copyright que a licença é uma variante de MIT, né? Uma variação de MIT. Tem um site que é muito bom, que é um site do Fedora, que mostra diversas variações da MIT. Olha aqui, aqui dá para ver
o índice, né? Ele é vasto, então começa pelo antigo estilo com mais alguma coisa, o antigo estilo com outra coisa e tal, até que você vai chegando nas MITs mais atuais e em diversas variantes que são variações que são usadas pelo mundo ou por determinados upstreams que ficam famosas e vêm para cá. Então, se for a MIT original, você coloca lá MIT. Ou Expat também é aceito. Isso está escrito lá na norma 1.0. Agora, se for uma dessas variações, você coloca lá MIT, a variação MIT. Você declara isso lá. Vou fazer uma demonstração aqui de como a gente transforma para o formato 1.0 com três pacotes que eu selecionei aqui. Eles são órfãos, há muito tempo não se mexe neles, e são esses aqui: o Lookout, o Eylett e o Snarf. Então vamos começar pelo Lookout. Então eu vou passar aqui para um diretório vazio e vou fazer um apt-get source lockout. Vai vir o código-fonte dele. Vamos entrar. Bom, nós temos aqui uma situação em que nós não vemos nenhum arquivo copyright nem nada. Nós temos um diretório Debian já com o empacotamento. Se a gente der uma olhada no Debian copyright que está no formato antigo, ele vai dizer o seguinte, que está distribuído sobre os termos da GNU GPL, né? E mais nada. Ele diz aqui também quem é o upstream, da onde foi feito o download e quem fez a debianização, né? Quem empacotou. Esse é o formato antigo, um dos mais primitivos que tem, era assim o licenciamento no Debian. Vamos ver como é que fica agora. Primeira coisa, a gente tem que descobrir todo o licenciamento aqui dentro do upstream, nesses arquivos, tá? Então, nós vamos usar um egrep. Isso já foi ensinado lá na aula básica de empacotamento, foi a aula 2, né? No qual nós vamos procurar por copyright ou public domain em todos os arquivos, e fica mais fácil se a gente desviar esse resultado para um arquivo chamado tmpcopy. Tá. Agora, com o editor de texto, nós vamos abrir o tmpcopy, tá ele aqui. Ele saiu do vídeo um pouco. Eu vou fazer o seguinte, eu vou copiar todo o texto que está aqui, para vocês poderem ver, vou colar aqui dentro de uma janela que eu já tenho enquadrando o vídeo, tá? Bom, essa parte aqui é o Debian Copyright que nós já temos. Tudo que tiver Debian na frente a gente ignora. E aqui ele está dizendo o seguinte: Lookout, Copyright 2004, do Thomas M. Gill, e esse programa é um software livre. Então, você pode distribuir sobre os termos da GNU GPL, publicado pela Free Software Foundation, versão 2. Vejam, o upstream deixa bem claro, a versão é 2, não é 2 ou later, ou 2 plus, ou coisa assim. É GPL 2 pura, tá? E não há nenhum outro arquivo, nenhuma outra especificação. Então, o empacotamento tem que ser feito em cima do nome desse cara com esse e-mail, com GPL2. Vamos ver como é que fica a conversão então. Vamos entrar lá no Debian e vamos editar o copyright. O nome do camarada está aqui com o ano. Vamos só copiar e colar o que eu copiei lá. O e-mail está batendo, está certinho. Então vai ficar assim, ó. Primeira coisa, a gente tem que colocar aquele cabeçalho padrão. Eu vou copiar aqui de um lugar que eu já tenho e vou colar aqui dentro. Ele diz que o download foi feito
desse lugar aqui. Então, vamos ver se esse local ainda existe. Isso é interessante, sempre dá uma olhada. Se não mudou, ou se a gente identifica um novo site, alguma coisa assim, para realmente a gente fazer algo que seja atualizado. Tá aí, ó. Existe. Tá. Tá na versão 023, inclusive. Então, realmente, o site do Upstream é esse. Nós estamos falando da versão 023, então é a mais atual. Então, voltando ao empacotamento, a gente vai colocar aqui a URL declarada pelo Upstream, tá ela aqui, que é verdadeira. Se puder, atualiza, né? Se for o caso, corre atrás, vê se tem no GitHub, se o site do Upstream sumiu e etc. Ah, e se não existir mais? Tá, deixa o original. Mesmo que não exista, se você não encontrar em lugar nenhum, deixa o original, porque isso é uma referência para um futuro, para uma busca futura, alguma coisa assim. E aqui nós vamos ter que colocar o nome que o Upstream usa lá no site dele. Então, veja que ele usa aqui com uma letra maiúscula, tá? É o nome que ele dá ao programa. Nós vamos declarar isso aqui. E aí nós vamos fazer aqui o files dois pontos asterisco, que são os arquivos do Upstream. Vamos colocar o copyright citando o nome dele e o e-mail, com o ano inclusive, então é 2004, já vamos pegar daqui, fica mais fácil. Vamos vir aqui, tira esse espaço a mais e aqui a gente coloca menor que, maior que. E o license, que é a licença utilizada, GPL-2, somente 2. Agora que isso foi feito, nós vamos colocar o licenciamento de empacotamento. Todo mundo que empacotou, mexeu no empacotamento desse programa até hoje, tem que entrar aqui. Então, files, dois pontos, Debian, barra, asterisco, copyright, dois pontos. Bom, vamos salvar isso aí e agora, que dentro do diretório Debian, nós vamos atuar sobre changelog. Então, egrep. Egrep procurando por arroba, porque é o e-mail de quem assinou o changelog, ou por colchete. Abre colchete, porque às vezes duas pessoas estão fazendo o mesmo empacotamento, uma delas assina o changelog, mas as outras são citadas dentro de colchetes, então elas também têm direitos autorais. E aí a gente fecha aqui e joga isso em cima do changelog do Debian. Esse é o resultado. Como eu também estou empacotando agora, é porque eu não fiz um DCH-I antes de tudo, né? Posso até fazer agora, porque aí meu nome já entra em changelog, meu nome tem que entrar também. DCH, no meu caso, como é um QA, porque o pacote está órfão, menos menos QA, né? E por enquanto vamos deixar assim, salvamos e saímos, fazemos de novo e agora meu nome vai aparecer. Desculpa, eu não estou no diretório Debian. Ok, corrigido. Pronto. E aí a gente pega o nome dessa galera aqui e joga lá no nosso editor de texto para facilitar. Eu uso CalWrite e o CalWrite é do KDE, né? Mas pode instalar também em GNOME, tudo, é só fazer uma pt-get. Ele é legal porque quando você ilumina um nome, por exemplo, ele ilumina o restante. E às vezes você tem umas 30 linhas aqui de pessoas e a pessoa aparece aqui, depois aparece em cima, depois aparece lá em cima e você consegue ver sempre que ele está aparecendo. Então nós vamos colocar o nome dele como empacotador. Ele empacotou sempre em 2004. Ele é upstream e também empacotou, tá? Em 2004. A gente sempre usa o e-mail mais recente dele. No caso aqui o e-mail nunca mudou, mas a gente sempre usa o mais recente. Vamos pegar 2004, que é o ano que ele manteve o empacotamento. Então entra no copyright 2004 e entra aqui o nome dele. A seguir, nós temos o Frank, que empacotou em 2012. Então a gente vai alinhar aqui e colocar o 2012. E finalmente eu, 2016.
Vou entrar aqui. E agora vem o detalhe que eu falei antes. A license não é GPL 2. Vejam que o camarada que empacotou antes, ele colocou genérico. Era GPL, né? E do jeito que ele escreveu, é tanto para o upstream quanto para o empacotamento. Nós não sabemos, no caso, o upstream declarou que é só GPL2, não é mais. Mas, no caso do Debian, como nós somos os empacotadores, a gente pode colocar o mais. Então fica GPL-2 plus. E detalhe, licenciamento é feito sobre versão. Então, digamos que na próxima versão ele resolva mudar o licenciamento para GPL3. Colocando GPL2 plus no Debian asterisco, nós estamos compatíveis com ele, mesmo que ele mude para 3. Estou reparando aqui que eu deixei aqui um espaço em branco. Foi uma revisão rápida que eu fiz de olho aqui para terminar. E agora, gente, nós podemos tirar essas linhas aqui de baixo, porque não tem nada que esteja escrito aqui que não está escrito em cima. Vou tirar. E você deveria escrever um texto da GPL2 e um texto da GPL2 Plus. 2 mais. GPL-2. E agora você vai botar o texto da GPL2. Onde você vai pegar? Você vai pegar aqui, ó. No cat, usr, share, debhelper, dhmake, license, GPL2. E aí ela vai vir aqui. A 2 plus, completa. Você vai pegar até aqui, ó. E aí nós voltamos para lá e copiamos a licença. Só que como é 2, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai tirar aqui tanto a versão 2 dessa licença ou, de acordo com a sua opção, qualquer mais nova. Não. Você vai deixar aqui, ó. Tiro tanto, versão 2 da licença. Só isso. Porque ela é GPL2 e não GPL2+. E aí você também teria uma segunda licença. GPL-2+. E coloca o texto da GPL2+. Tá. Só que o Debian admite você fazer o seguinte. Você pode manter o texto da GPL2+. E escrever aqui na frente, ó. GPL-2 or GPL2+. E aí é uma questão de interpretação. Se for 2, quem está lendo sabe que tem que tirar isso. E o 2+ fica aqui. Mas escrito, nesse caso, vai ficar. Nesse caso, a gente pode tirar essa parte aqui, ó. E fica assim. Essa licença valerá para as duas. Essa é a licença original no formato 1.0. Então, se a gente salvar e sair... Eu esqueci de mostrar um debuild para vocês antes, para mostrar que ele ia reclamar do licenciamento, que não está no formato DEP5. Bom, agora ele não vai mais reclamar. Está aqui. Isso. E você não tem nada reclamando de DEP5. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou baixar de novo o lockout. Só para vocês verem como estava antes, que eu esqueci de mostrar. E quando se fazia um debuild. Ele reclamava aqui que o copyright não estava no formato 1.0 que foi proposto pela DEP5. Né? E já não aconteceu isso mais. Vamos para um outro exemplo, agora vamos ser mais rápidos. O próximo exemplo vai ser esse ailet. Então, apt-get source ailet. Se a gente der uma olhada nele, nós vamos ver esses arquivos. Lá dentro do empacotamento temos esses. E se a gente fizer um debuild, está todo errado o pacote, muito antigo, muito tempo que não se mexe nele. Nós vamos ver aqui em determinado ponto no DEP5 copyright. Então, vou fazer um deb clean. Isso é importante porque com o deb clean você vai ter o código original e é nele que você tem que procurar o licenciamento. E se a gente der uma olhada aqui no Debian copyright, bom,
Vocês podem ver que está no formato antigo e ele só cita a GPL também, diz qual foi, diz aqui quem debianizou, quem é o copyright e tal, mas só isso. Bom, se a gente fizer o nosso famoso egrep aqui, aquele que pega o código completo, dermos um enter, passando aqui para o nosso bloco de notas, vamos abrir o novo copy. Vamos selecionar tudo aqui. Estou fazendo para vocês poderem ver, né? E eu vou selecionar tudo aqui também. Vou deletar e vou inserir o texto do outro. Pronto, fechar aqui. Bom, vamos lá para cima. Aqui nós podemos ver o seguinte, que nós temos um copyright de 2001 a 2004 do Russell Mark and Ian Collier. Vocês podem ver que já é algo bem mais longo, né? Essa aqui é a man page, então é melhor a gente começar a fazer. Vamos lá. Então nós vamos chegar aqui, vamos colocar o nosso cabeçalho. Vamos salvar isso aí e vamos dar um catch no copyright para ver se o site do Upstream ainda existe. Não, é esse aqui. É um local de FTP, né? Parece que não. Ah, existe, existe. Tá aqui o Eilert, tá? Eu sugiro colocar como local de download isso aqui. Ele, na verdade, disse o endereço completo de download, mas a gente não quer chegar até o arquivo, a gente quer chegar no local para poder ver tudo que tem lá dentro, né? Também, esse aqui parece ser um site dele. Vamos dar uma olhada. Só para nós termos uma ideia do que tem lá, esse lá pode ser utilizado também como local de download, ver se existe ainda. Pelo que eu vejo aqui não existe mais, então nós vamos usar esse daqui. Vamos copiar e vamos colocar lá dentro. Então vamos fazer o copyright. Source aqui. Aqui, como a gente não tem o nome do Upstream, a gente mantém o original. Aí nós vamos começar a fazer. Files, dois pontos, asterisco. Copyright. Aqui tem já a informação do Russell e do Ian como sendo Upstreams. Então nós vamos fazer o seguinte: nós já vamos pegar aqui o Russell. Ian Collier estão os dois aqui. Vamos copiar essa informação. Aqui diz que esse programa é GPL 2 ou mais, então tem aqui any later version, tá? Então aqui está declarado isso. Nós vamos colocar aqui o nome deles, só que a gente tem que separar o nome deles. E a gente sempre coloca, no caso, para colocar em ordem alfabética, o hífen antes do R, né? Então a gente já deixa o Ian nessa linha. E na próxima linha a gente coloca o Russell e tira aqui o Ian. E o license, por enquanto, a gente acredita que seja GPL2 mais para todo o programa. Vamos olhando agora. De novo, é facilitado aqui o nosso editor de texto facilita, porque se eu colocar aqui o GNU General Public e for descendo, ele ilumina tudo. Então a gente continua tendo aqui o nome do Ian Collier, que aqui apareceu 2000, mas aqui aparece 94, e aqui 2 mais. Então já vamos colocar o Ian Collier como 94. E já está na ordem crescente, né? E vamos continuar analisando.
Nós temos aqui a licença GPL completa. Então, onde aparece copy, nós não podemos, não precisamos mais olhar. Vamos descer direto, voltamos. Aqui é o licenciamento Debian, que é o que nós estamos fazendo. Agora tem um driver aqui de 2001. Para ver a licença principal, veja o main.c, né, o arquivo main.c. Então a gente tem que olhar o main.c. Ele diz que é 2001 a 2005. Russell Marks and Ian Coller. Já temos mais um ano, 2005. E aqui diz que é GPL 2 ou mais. Então, nós vamos passar aqui para 2005, 2005. E já sabemos que esse main.c está sob GPL 2 Plus. Voltando, então aqui nós temos 2001 os dois. Então está sob GPL 2, 2001, 2004 os dois GPL 2, porque é o mesmo arquivo. O mesmo ano os dois GPL 2. Aqui nós temos o 1994 Ian Coller, já foi declarado isso antes para ele, GPL 2 ou mais. De novo aqui já vimos esse arquivo, tudo certo. 2001 a 2005, isso aqui continua sendo main.c, já vimos lá em cima, main.h. 2001, os dois, mesma licença. Aqui, ó, arquivo de AutoTools, pode ignorar. News, não vai ter nada aqui declarado. README, tá os dois caras aqui. GPL2 mais. Sound.c, 2001, 2002, os dois. GPL2 mais também. Sound.h, idem. O i.c, idem. O igtk, idem. O Russell e ele aqui de novo. De novo o Ian. Idem aqui no licenciamento, 2 mais. Aqui também temos um 2 mais. Um 2 mais de novo com o mesmo autor. E acabou. Então, esse é o licenciamento do upstream. Agora vamos fazer do empacotamento. Bom, para o empacotamento, nós vamos usar aquele outro egrep, né? Tá aqui a lista. De novo faltou meu nome. Considerando que eu esteja querendo mandar isso para o Debian, né? Vou fazer o menos menos QA só para constar. Vamos fazer o egrep de novo. E aí a gente pega aqui os nomes. Vamos colocar aqui no final, que facilita. Então, esse camarada aqui, e-mail mais novo dele é esse mesmo, ele fez empacotamento de 2005 a 2007. Nós vamos editar o copyright. E colocar ele como 2005 a 2007. O próximo é o Sirion 2012. Nós sempre colocamos em ordem cronológica e dentro da ordem cronológica em ordem alfabética. Alinhamos os nomes aqui, os anos aqui. Isso facilita muito a visualização para quem está analisando um arquivo. Quando você manda aí um negócio organizado desse jeito para o FTP Master, é a alegria da vida dele. E se ele se acostumar a ver o teu nome, tá? Isso acontece. Com esse nível de organização, e o seu pacote nunca tem erro e tal, ele sempre vai passar seus pacotes na frente dos outros, porque ele já sabe que é fácil analisar e que raramente ele vai achar um erro, tá? E aí o nosso empacotamento, eles não falavam nada de empacotamento aqui, então também é GPL2 mais, ó, tá no genérico aqui. E agora a gente pode apagar tudo isso daqui e colocar
a licença GPL2+. Como? A gente vai pegar lá no, nas licenças. Opa, deu errado aqui. Pronto, GPL2. Pegamos aqui o texto certinho da GPL2. E vamos colocar a licença aqui, tomando cuidado de remover o ponto zero. Feito. Debuild vai mostrar que some aquele warning do DEP5, né? Aquele warning a gente nem adianta procurar, que ele não vai estar mais aqui, mas está sanado o problema. Finalmente, como último exemplo, eu vou pegar aqui o snarf. Entrando no snarf, tá o código dele aí. Inclusive, para quem assistiu a videoaula de AutoTools, tá aqui, ó, configure.win, é a forma antiga, hoje é configure.ac, né, é de se utilizar o AutoTools. Mas em suma, se a gente der uma olhada no diretório Debian, ele é bem simples, e se a gente der uma olhada no copyright, tá ele lá. Esse já é um copyright um pouco mais moderno, ele é ali da época de 2006, 2007, creio eu, 2005 talvez, que ele tem uma organizaçãozinha um pouco melhor, mas ele foi empacotado por esse cara e está aqui o upstream, a licença utilizada, ele está dizendo que é só GPL2, mais nada, e vamos ver se é isso mesmo. Então, nós vamos fazer o nosso egrep. E vamos abrir o novo copy. Vou fazer aquela mesma operação de antes. Tá aí o snarf usando AutoTools. Deixa eu fechar essa janela. E vamos agora fazer lá o... Ah, só mostrar aqui que com debuild, né? Ele usa AutoTools, é bem simples. E ele vai falar aqui que não tem um DEP5. Bom, entrando no diretório Debian, nós vamos pegar o copyright. Vamos dar aqui... Nunca apaga de primeira, porque você pode precisar de algum dado que você não acha em lugar nenhum e está ali, tá? Deixa para apagar no final. Então vamos lá, copiar. E... Bom, vamos ver se esse site do Upstream existe ainda. E o nome que está lá e tudo mais. Esse aqui é aquele que não existia. Vou fechar essa aba. Ah, existe, ó. E o site está direitinho, snarf mesmo, o nome que ele usa aqui. Então, upstream name, snarf. O source, vamos usar a página aqui que nós encontramos. Lembrando, se não encontrar, tenta olhar no GitHub, no SourceForge, se tem alguma coisa lá. Olha no Google, vê se você acha uma página atual, né, caso não exista. E se não houver, você mantém a página que está morta, mas como uma referência, tá? Então ele está declarando aqui, o empacotador anterior, que é GPL2 somente, e que todo o upstream é GPL2. Lembra que antigamente não era preciso olhar arquivo por arquivo, né? Só o que o upstream declarava como principal. Então vamos fazer o seguinte, vamos dar uma olhada no código-fonte. Aqui a C local é arquivo de AutoTools, não precisa olhar. Aqui nós vamos ter um copyright 1989 a 1998 da
Aladdin Enterprises. Então a gente já vai pegar isso aqui, porque já é um arquivo que tem copyright, né? E aqui ele está dizendo que esse arquivo ele pode ser modificado e redistribuído de acordo com as condições descritas na GPL. E ele não cita qual é a GPL, tá? E ele também não fala em nenhum lugar que é GPL Plus. Ele diz que você pode usar como referência qualquer arquivo encontrado no upstream que tenha o nome de copyleft ou copy. Então vamos olhar. Pela data também, tá? Isso aqui, 1998, quando isso aqui foi provavelmente escrito, é GPL2. Mas, olhando o upstream, eu vou botar o nome desse cara aqui. Vamos fazer o intervalo de anos. Não tem e-mail dele, vamos salvar isso aí. E olhando lá no upstream, lá nós temos realmente um copy. Olhando o copy, é da GPL2. Veja que o texto da GPL2, se a gente for lá no final, inclusive, sempre vai dizer any later version. Mas esse é o texto padrão, que é baixado do site da Free Software Foundation. Você deve colocar o que é explícito no upstream. O upstream não falou que é plus, então é só GPL2 mesmo. Não é GPL2+. Opa, sem o mais. É só GPL2. Vamos ver se tem mais algum outro upstream, mais algum outro ano. Aqui é o mesmo arquivo, .c, configure, autotools, copy, é a licença GPL, Debian, empacotamento, install, é autotools, makefile.in, autotools, missing, autotools, mk, install diz, autotools, snarf.1. Aqui já aparece o nome de outra pessoa, e ele fala o seguinte, ó, que você tem permissão para usar, copiar, modificar essa documentação, tá? E ele não cita a GPL. Isso aqui, na verdade, esse ponto 1, que é a man page, isso aqui é MIT, tá? É uma variante de MIT. Vamos confirmar, porque se a memória me trair, fica ruim, mas vamos confirmar. E aí já tem o nome desse cara e é o snarf.1. Ó. Então já vamos copiar aqui. File snarf.1. Copyright. Esse cara fez a man page e licenciou em cima de outra licença que não GPL. Então tá vendo? Tem que olhar cada arquivo. E se você for pegar o que foi escrito antes, você não vai pegar esses detalhes que agora são obrigatórios. License. Vamos pegar o texto dele. Tá aqui. Vamos pegar essa parte aqui do texto dele. E de cara, dá para colocar no Google, mas vamos botar lá no site do Fedora, que já está aberto, onde tem as variantes. Vamos procurar aqui, ó. Então, olha, old style, permissão para copiar, modificar, distribuir esse software e sua documentação. Vamos olhar lá. Ó, permissão para copiar, distribuir esse software ou sua documentação para qualquer propósito, granted, provided. Vamos lá, voltar lá. Olha lá, ó. Provide, grant without fee, provide that, tá vendo? Aí a gente vai até without express ou implied or hunt. Então, without express ou implied or hunt. Isso aqui é uma MIT, mas é a velha, é variante. Então, esse arquivo, MIT,
Variant. E aí, como não é a MIT original, você vai ter que copiar esse texto que o Upstream colocou ali para colocar no seu copyright. Vamos continuar olhando para ver se a gente acha mais alguma coisa. Tá? Nós temos aqui 1998, o snarf.c, e aqui ele diz de novo que é GPL. Ok, então nós temos mais um nome aqui. Então quando a Aladdin provavelmente largou o programa, esse cara começou a cuidar, ou ele usou parte do que a Aladdin lá tinha feito. Vamos alinhar bem aqui. Ok. Então ele só diz que a GPL não é plus. E na especificação, o copyright ele coloca GPL. Ele não fala plus nem nada. Tá? Tá aqui, ó. Acabou. Então, nós temos essa configuração para o Upstream. E agora, nós vamos fazer o empacotamento. File, dois pontos, Debian, barra, asterisco, copyright, e o licenciamento aqui geral estava como GPL, então nós já sabemos que o nosso license será GPL2 Plus, para sermos sempre compatíveis com o futuro do Upstream. E aqui nós vamos ver então todos os que empacotaram antes. Tá aí, já tem bastante gente. Vamos copiar. Vamos colocar lá no nosso arquivo texto. E começamos com o Christopher Lameter, em 1996. Vamos conferir isso. Ele está dizendo aqui que foi o Joe Klecker, mas isso não está registrado de forma alguma no changelog. Vamos até olhar lá o final do changelog. Ó, initial release, tá vendo? Christopher Lameter. Então tem alguma coisa errada aqui. Tá? Eu sei que assim, olhando a documentação oficial que é o changelog, não foi esse cara. Então, vale o que está no changelog. Então, copyright. Christopher Lameter. Tem que ver aqui os anos dele agora. Vamos pegar só o Christopher aqui para ver se tem mais alguma ocorrência. Não, 96. 1996. Próximo. O John. Tá ele aqui. Isso aqui, New Mantenha, isso aqui é só um comentário que tá lá dentro do copyright que foi pego porque tem um e-mail dele, do changelog, digo, mas porque tem um e-mail dele. Então o que vale é isso, 1997 o nome dele. Ok, próximo. Joe Klecker. Ó, ele aparece em três vezes aqui, 9899. Vamos pegar ele aqui com o e-mail dele. E agora vamos fazer aqui o alinhamento correto. Como eu disse, isso aqui facilita muito a visualização, a organização do pacote. Vê o sim. Sim. Ele aparece aqui três vezes. 99 a 2001. Bom. Matej, só aparece uma vez, 2001.
O Noah. Tô pegando de baixo, mas eu sempre pego o mais atualizado. Como todos são iguais, eu tô olhando de baixo. 2001 a 2006. E Emanuele Roca. Faltou meu nome de novo. É porque eu só estou demonstrando. Eu não estou fazendo QA. Quando eu vou fazer QA, a primeira coisa que eu faço é o DCH menos menos QA. Já é automático. Como eu estou demonstrando apenas, eu estou esquecendo de fazer isso porque o objetivo é outro. 2015, Emanuele Roca. Entraria o meu nome 2016, né? Mas isso aí se eu fosse também subir para o Debian. E entra aqui. Bom, tudo certo, tudo organizado. E agora a gente precisa de duas coisas: o texto da GPL2 que vai unir com a 2+ e do MIT. Coloca sempre na ordem. A primeira que aparece é GPL2, vamos colocar GPL2 ou 2+. Então vamos pegar lá de novo o texto da GPL. Deve estar até aqui por cima. Não. Vamos de novo pegar aqui. GPL, pronto. Pegamos aqui. Copiar. Vamos colocar aqui. E aí nós vamos tirar esse ponto zero daqui, vamos colocar O GPL traço 2 plus. Pronto, matamos as duas GPLs. Como essa aqui é emit variante, você não pode botar a licença original do MIT, nós temos que copiar o que o upstream colocou. Essa parte aqui não nos interessa mais. Nós temos aqui o 1998 Zachary. Ele entrou aqui em cima. Tá? Tá tudo certinho então. Então essa parte que não nos interessa mais, vamos tirar. E agora nós vamos colocar aquela license MIT variante. E agora nós vamos copiar aquele texto que nós encontramos aqui, o arquivo. É o ponto 1, né? Qual é o snarf.1? Vamos procurar aqui então. Snarf.1 tá aqui. O que que a gente faz? A gente copia isso aqui, ó. E vamos colocar aqui. Como estamos no mcedit, o CalWrite também faz isso, mas vamos marcar um bloco. Shift F3 para marcar um bloco. Vamos puxar para a direita. E agora vamos puxar para baixo. E agora com F8 a gente tira. Pronto, já está aí o texto totalmente alinhado e certo. Se a gente fizer agora um debug, bem, houve um erro aqui. Agora que eu percebi, em vez de escrever files, eu escrevi file lá no Debian Copyright. Me enganei, não sei o que que houve. Mas em suma, é fácil corrigir. A gente volta lá no copyright. E tudo aqui tem que ser files. Pronto. Vamos rodar um debug de novo. Os erros referentes a DEP5 sumiram todos, os lintians, né? Não temos mais nada sobre DEP5. Então, está correto o licenciamento com base na nossa análise, com base na formatação. Os pacotes que eu usei aqui, basta vocês verem no vídeo qual foi a versão, qual foi a revisão Debian, vocês podem conseguir os mesmos se quiserem treinar no snapshot de Debian.org, que vai ter todas as versões da vida dele lá, para vocês poderem fazer um deget, baixar, etc. Bom, dois campos que são interessantes na versão 1.0 é o upstream contact e comment. O upstream contact é que você vai utilizar quando você tem vários upstreams e você vai deixar ali os nomes embolados, você vai deixar uma dúvida de quem é que é o atual, quem é que está realmente trabalhando e quem são os antigos que já não estão mais presentes, tá? Então, basta você colocar lá no cabeçalho principal esse upstream contact e colocar nele quem é o upstream
atual. O Camp Comment, ele serve quando você quer fazer um comentário dentro do Debian Copyright para prestar algum esclarecimento que seja necessário. Por exemplo, a licença é BSD 3, mas isso está declarado lá no site do Upstream, não no código-fonte. É legal escrever para o Upstream explicando para ele que é bom botar dentro do código-fonte, que se o site desaparecer e alguém tiver o código, ninguém mais pode usar porque não se sabe onde está a licença. Mas, num primeiro upload, por exemplo, alguma coisa assim, ou caso o Upstream já não responda mais, você achou a licença BSD3 lá no site, está escrito isso lá. Você vai colocar um comment dizendo que a licença é BSD3 e isso está declarado em tal lugar. Eu vou pegar aqui dois exemplos para dois casos, são o libvisual e o gpart, que tem comment para vocês verem como é isso. Então, entrando aqui, eu vou pegar aqui o... Vou abrir aqui o packages.qa.debian.org, vou pegar o libvisual. Se viermos no copyright, vou aumentar aqui, vocês vão ver o seguinte, que aqui no cabeçalho principal tem um upstream contact, que é o Dennis Smith, porque é ele que está mantendo hoje em dia. Veja que aqui, listando todos os upstreams, tem um monte, mas realmente o último que trabalhou e que parece que ainda está ativo é esse. Como inclusive tem um monte de datas aqui que não se sabe quem é quem e quando, esse é o cara que está declarado lá no SourceForge como sendo dono atual do projeto. E tem também um comentário aqui dizendo que o código-fonte foi baixado daqui, mas ele também está presente no GitHub. Mas por que colocar isso? É pelo seguinte, no SourceForge você tem o pacote para ser baixado, tá? Eu vou copiar aqui do GitHub para a gente ver a situação lá. Você tem 17 releases no GitHub, sendo que não tem nenhuma mais nova. Então aqui o empacotador optou para deixar esse como sendo o principal do projeto e esse daqui como sendo um alternativo que pode surgir um dia alguma coisa mais nova lá. Mas por enquanto a versão que tem nos dois é a mesma. Aqui é só isso. O outro que eu estou citando aqui como exemplo é o gpart. Ah, o gpart é interessante. Vamos voltar aqui, vamos pegar o gpart. Opa. No gpart, ao longo do código, o upstream não declara que ele é o dono do programa em momento nenhum. Então, ele é o dono atual. Esse cara mandou um patch e vê que dá essa impressão de que ele é o upstream, mas ele não é, ele é só um cara que mandou um patch não para o Debian, lá para o upstream, teve direitos de copyright inserido. A primeira ideia que a gente tem é que esse cara é o upstream atual, mas não é, é esse daqui. Por isso, aqui tem o upstream contact dizendo que é o Baruch Evan, que inclusive é um ex-DD que está ativo em cima do programa, que mantém o programa. E como o nome dele não aparece lá em local nenhum, foi colocado esse comentário, ó, que ele não pôs o nome dele no código-fonte ainda. No entanto, ele fez diversas modificações no gpart e lançou a versão 0.2 e mais recente no GitHub. Então é daí que saiu o nome dele, que vem para cá e que vem para cá. Tem um outro comment aqui, isso aqui é esse comment é exclusivo para o licenciamento, mas tem um outro aqui que está falando que a homepage original foi essa. Isso aqui está para fins históricos, não é obrigatório, mas caso você queira fazer alguma pesquisa, procurar alguma coisa, tem isso daí. Basicamente isso aqui. Mais exemplos, DCFLDD, Volatility, vocês vão encontrar coisas similares. E exemplos incompatíveis com a DFSG. Esse aqui tem dois pacotes, para quem quiser olhar. O MPage Unicom é o caso típico em que só se declarava a licença primária do upstream, a principal, e quando a gente for olhar mais a fundo, no caso fui eu que fiz um QA no MPage e iniciei um QA no Unicom, detectei arquivos que não eram livres e, em consequência, o MPage, apesar de estar
num geral, sobre GPL, se eu não me engano, ele não é. Não, ele não está sobre GPL, a licença dele é outra. Bom, não lembro agora, vamos olhar agora. Ele não é software livre. Por quê? Bom, vamos ver como é que está o licenciamento do mPage. Vamos lá. Vamos voltar aqui. mPage. Copyright. A licença está como special. Ah, está todo ele com essa licença. E notem, ele estava. Não era nem o caso de arquivo escondido, não. Ele estava dentro da main como software livre, mas olha só, permissão é dada para qualquer um para fazer ou distribuir cópias idênticas deste documento como recebido em qualquer mídia, provendo, sendo que esse copyright tem que ser preservado e que quem está distribuindo garante a quem está recebendo uma futura redistribuição, como permitido neste aviso, nessa observação. Mas ele não fala em nenhum momento que você pode modificar o programa. Então isso não é software livre. Foi aberto um bug aqui para o mPage, no free license. Tá, isso foi inclusive eu mandei para a Debian Legal para discutir. Já vou falar da Debian Legal. Mas esse programa, ele agora tem uma severidade séria que o retirou. Da teste, em consequência, ele não vai poder ir para stable, a não ser que o upstream, que já foi avisado, mas como é antigo não reagiu, faça alguma modificação nesse código-fonte, tá? Então aqui vamos olhar aqui o mPage aqui. Olha só, ele está na unstable, mas não está na teste, está na stable e vai cair. Ele não vai para a próxima stable, tá? Bom, um outro camarada, como foi citado, é o Unicom. O Unicom, esse sim, é arquivo escondido. Tinha um arquivo dentro dele. Vamos dar uma olhada no Unicom, então. Esse já foi resolvido. O arquivo podia ser removido, que o programa construía mesmo sem esse arquivo. Então um outro DD foi lá, removeu e transformou em DFSG. Mas o copyright dele diz aqui, ó, é antigo ainda, tá? Que ele está sobre LGPL 2.1. É o que está dito aqui. Mas se a gente for olhar, tem um outro bug aqui do Unicom, que lá dentro foram encontrados. Foi encontrado um arquivo que diz o seguinte: você tem permissão para ter, usar, modificar, copiar, distribuir o código-fonte ou o binário para uso não comercial. Pô, ele restringiu a uso não comercial. Se está restrito para uso não comercial, não é livre. Então isso aqui também não podia estar na main. Esse arquivo foi removido. E continuou construindo o programa não dependia desse arquivo estava jogado lá dentro, e aí agora ele é software livre. Mas tem que ter cuidado com isso, porque a gente vai encontrando coisas lá dentro. Se você tiver dúvidas sobre essa parte de licenciamento, dá uma olhada na Debian Legal. E eu sugiro que você assine a Debian Legal, ela não tem tantas mensagens circulando, e você vai aprender muito olhando o que circula lá. É isso, essa foi uma mini aula um pouco mais extensa, porque realmente o assunto copyright é complexo e aqui eu tentei explicar coisas que não estavam sendo, às vezes, explicadas lá na aula número 2, na aula grande. Então, esse aqui é uma mini aula que ficou um pouco maior do que devia, mas eu acho que o objetivo foi cumprido. É isso, obrigado a todos.